Uh, we are here to celebrate a moment in the commemoration of Mahatma Gandhi's 150th birth anniversary, which falls on the 2nd of October. So, for two years, the Government of India is sponsoring activities that disseminate Mahatma Gandhi's messages to the world. And one of his messages was that the earth, the land, the water, the air, are not an inheritance from our forefathers. It's a loan from our children, and that we have a responsibility to leave it at least the same way that we found it, if not richer. So, one of the activities we are doing is planting trees in Portugal, and we want to plant about 150 trees in the areas that were affected by the forest fires in 2017. So, today we are doing a symbolic planting of 10 saplings because it's the World Environment Day. A few months later, we plan to scale it up into a much bigger event where we will plant 150 saplings, and we are calling upon anyone who wants to join us to join us. este dia Mundial do Ambiente, por iniciativa da Embaixada da Índia, que quiseram marcar eh, estes 150 anos do nascimento de, de Gandhi com uma iniciativa relacionada com a floresta e com o ambiente. A Embaixada da Índia ficou muito sensibilizada com os incêndios que nós sofremos em Portugal, particularmente em 2017. A ideia inicial era plantar, fazer uma plantação de 150 árvores para eh, reflorestar alguma zona ardida, mas não sendo esta, digamos, uma altura propícia para fazer essa plantação, quisemos ainda assim marcar o dia e vir aqui para o Jardim Botânico e fazer esta plantação simbólica de árvores de origem nativa indiana e também portuguesa para marcar a data e também de alguma forma contribuir para melhorar o ambiente e neste caso aqui até de modo efetivo no Jardim Botânico contribuir para a reconstituição de uma parte do jardim que foi destruída pela tempestade Leslie há um ano e meio digamos a comunidade de estudantes indianos é ainda relativamente reduzida em Coimbra, mas está a crescer. Quando a senhora embaixadora se desloca a Coimbra, digamos para celebrar os 150 anos do nascimento de Mahatma Gandhi, digamos num dia simbolicamente tão forte, está a dar um sinal igualmente muito forte do apoio e da atenção que a Índia está a dar a este tipo de conexões. Portanto, claramente, do ponto de vista institucional, é um sinal que nos dá a dizer que devemos investir nestas relações bilaterais. Naturalmente, não apenas poder receber estudantes, como enviar e levar igualmente esse tipo de conexões a outro nível, porque, naturalmente, em termos de, de colaboração científica, colaboração cultural, enfim, é aquilo que no fundo exprime a, a atividade de uma instituição como a Universidade de Coimbra.